test ride com a Sage do Belo Belo, 125, 125 e de injeção. Então quando você vai para Tatuí, é um tatu bola com injeção eletrônica. Jacareí, jacaré com injeção eletrônica. Eu coloquei um celular aqui perto, porque ainda não comprei o lapelvis, então eu espero que o áudio fique bom, tá ventando bastante, tem uma placa aqui em cima que pode soltar a qualquer momento. Se caso eu venha a falecer, foi o alumínio que caiu em cima de mim. Bom, eu comecei numa CG125ML, tá? 4-stroke, ainda tinha o detalhe alumínio aqui, sensacional. Essa moto aqui, todo mundo já ouviu falar, conhece, ou já teve a oportunidade de dar uma volta. Aqui, senhores, o Brasil sabe. É o carro-chefe, é o que vai te levar para trabalhar, é o que vai te levar para sair, é a economia, é a facilidade, tudo numa moto só. E essa aqui, ela é um modelo seco. Eu falei pro Belo, ele comprou seco, tambor nas duas. É a moto que você vai pegar mais básica possível, partida no pedal. De primeira. Enfim, vamos falar um pouquinho dessa moto aqui. Ela é um motor 125 cilindradas que vai te produzir aí, ela não é flex, ela é gasolina, vai dar aí 11.8 cavalinhos a 8.500 RPM, um torque forte de 1.06 kgfm a 5.000 RPM, o torque vem antes, tá? É uma moto pesada, 107 kg seco, o tanque de combustível aqui é uma capacidade de 12.6, depois com certeza o Belo Belo vai aparecer aqui para falar quanto ela tá fazendo por litro, 14.6 litros, tá? O óleo do motor, que eu acho que quando troca o filtro é 1.200, mas acredito que 1 litro na troca, então 1 litro, tá? Então vamos supor que essa moto aqui cheinha, por que que eu falo? Porque se... Por que que eu falo, senhor? Já falei no outro vídeo lá, peso seco é a moto sem os fluidos, então o que que acontece? 107 quilos, quando você escuta, é o peso da moto, sem contar o combustível, óleo, bengala, enfim. Então ela vai para uns 122 kg, 123 kg, por ordem de marcha, completinha. Suspensão standard de 115 mm, certo? Já descendo aqui, temos uma roda raiada, pneu com câmera. Pneu original Matrix Levorin 80-100, certo? Um perfil mais alto aqui na dianteira. Olha o tambor aqui, o tambor tem uma sapata interna que quando você aperta o freio, ela dilata lá dentro e o atrito faz com que pare. Porra, que ABS! Amortecedor, né? Bilateral aqui, duplo, 2 de 82 mm, standard com 3 regulagens. Levorin Matrix, 90-90 na traseira. E passa uma outra Sage lá atrás, forte. Assento, peça única com dois níveis, muito confortável, então o garupa não fica vindo tão pro piloto aqui. Duas belas alças para você pegar aquela aranha e levar a sua casa inteira. Queria só fazer uma observação, o seguinte, essa moto no projeto, piloto, garupa e carga, ela tem capacidade de levar 161 kg. Então quando você passa disso, se você já, o piloto tem 100 kg, leva uma garupa de 80, no caso meu pai, já corre risco, mas ela não vai falar para você não, mas ela... Não seria o projeto ideal, tá? Essa 125 aqui, 161 kg máximo para levar transporte. Piloto, garupa e carga. Câmbio de 5 marchas, tá?
partida aqui, como eu falei, pedal, painel digital, velocidade, gasolina, odômetro total, tá com 10.000 km a moto, 10.400, uma trip, que o Belo fez aqui uma marcação de 485 km, neutro, luz de óleo, qualquer problema aquela aparente aqui, pisca e farol alto, ó. Não tem marcador de RPM e nem de marcha. Então a galera que vem da CG ou vem dessas motos pequenas não sente falta nas motos grandes, porque aprende a pilotar aqui. Porque essa aqui é a escola de todo mundo. Foi a minha também. Entre eixo, certo? Daqui, desse eixo aqui até ali, 1.308 mm. A altura do assento daqui ao solo, isso aí é uma Brasília, não é? Uno Mille. Uno Mille, Chevetinho? Chevetinho ou Corsa? Altura aqui do assento, 182 mm. Então a moto aí baixa, não vai ter problema se você é alto, baixo, magro, gordo, enfim. E a altura aqui do motor ao solo, 164 mm. Então aí 16,5 cm. Beleza, filhos? E agora eu vou trazer a lenda pra vocês. A lenda desta moto aqui. Maravilhoso. Vem pra cá. Belo, belo Caju Castor, com seu novo cabelo Grecin 2000 e a calça... Corte da barra é subindo a sombra. Calça Capri. É a tesoura malvada. Feita em casa. Perfeito? Esse é o estilo. O estilo é esse. O importante é estar feliz e confortável. Bom, estamos aqui com o proprietário da moto, onde eu vou fazer algumas perguntas a você. Bom, Belo, os caras gostam. Top speed, velocidade final. Eu vim aqui com ela agora, consegui uma façanha de 117. É a média. Mas em descida. Em reta foi 109 e foi 80, 90 gostoso. 90 gostoso. Aí 107, aí na descida deu um 107, mas não deu mais porque já tinha o carro ali e tal. É, você pegou coisa com ela. É isso aí. 80, 90. Não, 80 de final. Finalzinho, 105 e uns quebrado. Foi o que você pegou com mas ela. Mas sem ficar que nem aquela flecha deitada aqui. Tá. O homem flash, ele fica com as pernas aqui, tá. Se ele bater, ele sai que nem um torpedo pra dentro. Tá, perfeito. Sentadinho. Tá, sentadinho. 105. Cortando o vento, matando ereto. Pomba no peito. Ereto. 105. 105. Tá, pra você. É. Não mais, não menos. Nem mais, nem menos. Beleza. Talvez vai. Não. Mas já tava... Eu acho que se forçar bem, acho que deve pegar um 122 aí. É. Legal. Quando eu comprei... Bem-vindo aí. Eu comprei para uso do quê? Você sair do trânsito. Só. Acabou. Do trânsito. Que ela não vai te incomodar. Eu queria que ele pegasse freio a disco, ele não quis. Então, eu peguei a básica. E pegou básica peguei... assim, também não acelera, anda, né? É para me levar. Pra pegar pão, é. Daqui para São Paulo. Ô, Belo, quantos que ela faz por litro? Puta, aí vem. Média, já fiz um monte de média, mas é 38, dependendo do trânsito que você vem, mesmo pegando o corredor. Você tem um consumo. Mas 38. 38 numa velocidade o quê? Os caras falam 40, 42, eu acredito. Mas você 38 por litro você faz? Faço. Tá. Média de o quê? 80 km? Andando 80, 70. 80, 70. Tem 38. Tem 38. Tá. Vamos fazer uma conta rápida? Faça a conta rápida. Então 38 com um litro, numa média de 70, 80 aqui com um búfalo em cima. É. Sem forçar. Quarta, quinta. Aqueles caras de hip hop. Tá feio pra caralho. Desgraçado. Vai, mas da puta. Mas já arranjei mulher, já tá tudo pronto. Agora é que se dane. Que se foda. É se fucks, caralho. Olha o Jason aqui, pô. Fala aí, Belo. Daqui, onde eu moro, ou qualquer pessoa que more, é 7 ré de condição aqui, desce do outro 4. Já é 11. Mais o metrô, 4. 15. Pra voltar, mais 15. 30. Eu ponho 20 e rodo uma semana. Não precisa falar mais nada, né? Não, já. Acabou. Eu acho que isso é que todo mundo que quer. É isso então, aí. Então, é moto que é moto, vai. Você quer correr? Então você compra a grandona. Ou compra uma outra. Não, essa aqui é pra levar, né? Condução tranquila. Bom, eu vi que revisão aí, primeira 1.000, a outra 4.000. 3.000. Então, cada 3.000, revisãozinha. A revisão, eu já fiquei assistindo a revisão, é perfeita. Três anos de garantia. O cara buzina, olha ali, tal, puxa a corrente e... Tchau, troca o óleo. Carimbo. Grifo. O óleo eu troco em casa com uma panela de pressão, né? 1 litro. Tá. Poft. O filtro tá aqui, nem olhei.
Você deixou ela toda originalzinha? Toda original, não mexi em nada, porque o ano que vem... Três anos de garantia. Três anos de garantia. Vou vender ela na garantia ainda. Perfeito. A luz agora você vê. Deram uma economizada, mas tudo bem. Deu partida, já o farol bumba. Você não precisa ficar mais... Bom, lanterna... Não é lâmpada mais. Não é LED, é halógeno ainda, né? Halogênio. E os pisca também, tradicional. Tudo pronto. Perfeito. O que é bom, porque é o seguinte, você falou em peso, né? Ela anda com 180 kg. É, por isso que eu falei. Claro que na subida você tem que vir que nem aqueles caminhão carregado, né? Vem despencando, já vem, quarta e tal, e vai lá em cima, mora na terceira, aí vai embora. Mas certo. Sozinha, um demônio. Demônio que eu digo, não forte. Pede muita marcha. Não. Na verdade, eu vim até aqui também, vim... Mas valente. Vim feliz. Ciclística. Confortável, Cadillacona. A gente anda em São Paulo junto, ele vai lá quarta-feira pra tomar um café também. Puta, maravilha, nós vamos gostoso. Junto. Filhos, é isso. Review realizado com sucesso. BRS2, belo Capri, CG125 e 2018. Essa moto é aquela que leva todo mundo. 61, pelo obrigado, tá? Curte bastante o vídeo, que eu quero trazer sempre esse tipo de avaliação que eu sei que vocês gostam. Tem muita moto pra ser testada ainda. E agora que eu tô ficando mais 100%, a gente vai pra cima desses testes. Tem uma motosserra em casa. Pra testar? É. Vamos fazer agora? É. Então a gente vai lá agora.